Toma. Vou chegar aí com você. O jogador vivo. Tá aqui, já tá aqui. Ué! E vai ganhar. Será que vai pra A ou pra B? Ele vai pra B, confio, que... lindinho. Eu confio em você, lindinho. Eu não confio, não. Mas ninguém te perguntou nada. Vai dar certo. É. Restam 30 segundos. Não é? Tá indo pra A. Pra B. Pra A ou pra B?